A estimativa é que até o mês de julho, os primeiros contêineres possam ser exportados. O local onde vai funcionar a ZPE de Parnaíba está todo pronto. O governo do estado, em parceria com o município de Parnaíba, tem intensificado as ações, no objetivo de estruturar o trecho. O trecho em construção dá aproximadamente 1.000 metros, interliga a BR-343, a sede da ZPE. A intenção é que essa área possa interligar os grandes centros. Os caminhões com os contêineres que vão sair daqui podem ter acesso à via que nos leva até São Luís, no Maranhão, o porto de São Luís, mas também poderão ter acesso à via que nos leva até o porto do Pecém, no estado do Ceará. É bom que se diga também que esta avenida ela segue em linha praticamente reta até o aeroporto de Parnaíba, que na verdade também é uma alternativa de escoamento de produção. O primeiro produto a ser exportado é a cera de carnaúba. De acordo com Florentino Neto, além da estrutura, o governo tem facilitado no incentivo. Nós estamos executando a estação de tratamento de águas de esgotos na ZPE. Nós estamos lá na ZPE, as obras do governo do estado estão avançadas no sentido de construção dos galpões para indústrias. Já tem indústria instalada, tem galpão disponível, mas estão construindo mais galpões. Toda a rede física para que a Receita Federal possa utilizar na área de alfandegamento também está em fase final de construção. E nós temos aqui algo que ainda era necessário, que era a abertura dessa via de acesso à ZPE de Parnaíba. Com a conclusão do trecho, a ZPE já passa a ficar completamente à disposição das indústrias. A ZPE de Parnaíba está dentro dos padrões mundiais para exportações. Essa estrada servirá para as indústrias que já estão instaladas na ZPE vir escoar suas mercadorias para os portos mais próximos. Porto de Itaqui, em São Luís, Porto de Pecém, até em Suape também, em Pernambuco. As indústrias precisam de uma infraestrutura. E essa obra é uma obra do governo do estado do Piauí e o governador Wellington Dias tem priorizado a ZPE como um indutor do desenvolvimento econômico do estado, mostrando assim, de fato, que a ZPE é o maior condomínio industrial de isenção de impostos e tributário do mundo, em especial no Brasil, sendo, nesse caso, a primeira ZPE a vir funcionar dentre as 22 ZPEs já instaladas.